Oi, galera e garotas, tudo bem com vocês? E hoje nós vamos ver as três atualizações que passaram e a gente nem viu. Ó, é a da coruja e também também a do bioma de neve, que lançou a parte 2 e eu quero ver. E também a da pescaria. E nós vamos ver isso tudo junto, ok? Vamos lá. Hoje não vai ter tempo previsto pra gente jogar, nós só vamos ver atualizações. Então vamos lá. Aí eu deixei uma madeira cair. Gente, nós vamos procurar vários pés de coelho, porque eu quero comprar a touca, porque a gente vai ver o bioma de neve, né? Veio coelho. Nossa, nenhum coelho tem pé. Gente do céu, pelo amor de Deus. Gente, eu tinha achado um carvão, aí eu já arrumei o carvão. Olha os peixinhos aqui. Vamos ver o da pescaria, bora tentar pescar alguma coisa. Olha, um carvãozinho, bora colocar lá na nossa fogueira. Porque vai que a gente consegue evoluir um mapa novo. Aqui, que a gente tava precisando. Vamos ver esse baúzinho aqui, né? Olha, 2 lobos juntinhos ali. Tomara que esse baú venha coisa boa. Eu odeio quando vem caixa de semente, velho. Caixa de semente eu nem sei pra que serve. É só uma bostinha aí. Aí, a caixa de semente. Deixa eu ver pra que serve isso. Caixa de semente de quê? Eu vou plantar só pra não ficar bagunçado. Então, gente, nós precisamos caçar pé de coelho. Vem um pé de coelhinho. Esse daí não sabe. Eu quero saber como que os coelhos andam sem pé, velho. Não vai pra perto do lobo, não. O lobo é seu protetor. Eu tenho 2 bandagens pra mim poder me ajudar quando eu precisar. Que eu comprei um negócio de médico. Vara antiga. Oxe, mudou o nome, foi? Tentar pescar um peixinho. Eba. Estamos quase conseguindo. Ai. Vixe. Ah, não. Tentar pescar mais um peixinho. Vamos ver se nós conseguimos pescar. Ai. Ah, não. Não tento mais também, não. Nossa, mano, que ódio. Peguei madeirinha. Que eu já quero construir um mapa pra mim pegar todos os bagulhos do mapa e explorar ele todo. E eu vou procurar um pé de coelho. Ai, ai, que susto, mano.
Coelho, vem em pé, por favor. Venha a pé. Se você for perto de uma planta, mano, coelho do diabo. Eu odeio quando os coelhos vai perto de uma planta só pra poder se vir em pé. O pé deles fica na planta. Eles não têm pé, não? Pelo amor de Deus. Nenhum coelho tem pé nessa bosta. Que diacho. Também não existe mais coelho. Nenhum coelho tem pé nessa bosta. Que inferno. Eu já tô com fome. Olha, veio o pé. Que diacho. Tome, moço, e me deu um saco bom. Fominha. Bora catar comida. Vou catar comida porque comida é bom. Olha, um mercadinho. Bora lá. Ele está quase extinto. Maçã. Tem maçã no mercado, galera. Vamos plantar isso logo, né? Que já tá me dando agonia. Nós precisamos da nossa fogueirinha para poder sobreviver. Depois eu vou tentar pescar mais um pouquinho. Pois você não vai apagar, não. Mas já deu tempo nem de respirar. Já tô com fome. Vou comer uma maçãzinha. Será que ela alimenta bem? Bora economizar maçã, galera. Maçã é difícil de achar. Vou pegar comida. E já procurar mais pé de coelho. Porque a gente precisa do pé de coelho porque a gente vai explorar o bioma de neve, né? Aí pra gente poder explorar o bioma de neve, nós precisamos de uma toquinha. Nós precisamos de bastante carne e depois eu vou tentar pescar. O tanto de carne, galera. E tem de sobra. Deve ter mais por aí jogada que eu deixei. Olha, é bem pouquinha. Procurar uma casinha, porque lá sempre tem cadeira. Olha, munição de revólver. O bicho tá correndo atrás de mim, que saco. Isso, vai embora. Matar mais alguns coelhinhos. Ai, gente, eu quero uma lança logo. Eu acho que é melhor eu procurar baú. Munição de revólver. Mesmo que eu não vou precisar ainda, né? Mas é bom, porque vai que eu acho uma revólver daqui a pouco.
Lança, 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 lança. Lança. Agora os coelhos correm de mim, viu? Coelho, filho da mãe. Tem que ficar clicando na tela pra poder pegar as coisas, velho. Já dá pra fazer uma toquinha lá. As carnes, tudo aqui, ó, pedindo socorro que eu coloquei no moedor. Pede coelhinho, pede coelhinho. Bem pouquinha carne e o negócio ainda avisa que eu tô com fome. Já bora fazer a touca de ouvido, né, galeres? Pegar aqui o pé de coelho e bora lá. Não tem mais um negócio de neve? Vou chorar. Gente, não tem mais a neve. Tem que pegar madeira, que bosta. Eu tô com meu machado velho ainda. Tem neve sim ali, ó. E a noite tá se aproximando. Ai, que ódio. Fogueira, pelo amor. Ai, gente. Tomara que eu sobreviva. Eu consiga sobreviver. Depois eu vou salvar a criança. Diferença madeiral. O que esse coelho tá fazendo na nossa base mesmo? Não mostra mais onde fica o bioma de neve, velho. Onde fica o bioma de neve? Ah, não, você tá atacado essa noite. Aqui, ó, o bioma de neve. Tem que expandir o mapa.
Eu preciso de baú. O negócio não tá mostrando o baú, não. Vixe, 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 vixe. Matei 2 e tô viva. Olha, veio um de intruso. De intruso. E com fome ainda. Pra melhorar. O problema é que se eu morrer, não tem ninguém pra me salvar. Recuperar a vida. Já dá pra voltar. Oi, lobinho. Ihu. Eba, criança, vai ser salva já? Bandagem. Nós já tem 50, mas é bom. Ô, gente, eu vou ter que fazer um negócio, então, infelizmente, eu vou ter que acabar o vídeo. Bye, bye. Beijos, tchau.